Mas também somos meio pesadíssimo. Última chamada, Anderson Bela de Almeida, Jeff T, guarda municipal. Juvenil, 17 anos, branco, masculino e hétero. Daniel Alves, equipe Máximo Rodrigues. Alisson Gonçalves, equipe PH. Júlio Canhão, academia Mais Open. E Anderson Vermeira, academia Game Fight. Mais promoção masculino pesadíssimo. Anderson Melo de Almeida. Da Valeria de Guarda Municipal do Jesus. Foi desclassificado por Gabriel. Boa, Márcio! Última chamada.